deseja alterar a sua data da fatura do Hipercard e não sabe como fazer esse procedimento, então fica tranquilo que nesse vídeo eu vou tentar te ajudar a alterar a data de vencimento. É bem simples o procedimento, mas tem alguns detalhes que eu preciso te explicar. Mas antes, rapidinho, vou te pedir a gentileza, deixe seu like, inscreva-se no nosso canal, caso o conteúdo que eu te entregar realmente te entregue com valor, tá bom? Vamos lá então? Roda a vinheta, atualiza! Queridos e queridas, atualizou tudo tranquilo com vocês? Vinícius Cardoso, idealizador do canal, e hoje eu vou te explicar sobre como a gente vai alterar no aplicativo do Hipercard a data de vencimento da fatura. Por exemplo, minha data é dia 7, eu quero botar para o dia 2. Como a gente vai alterar? Implica alguma coisa? Sim. Quando a gente altera a data de vencimento da fatura, vai alterar também, às vezes, a fatura fechada. Se a fatura fecha sempre mais ou menos 10 dias antes da data, vamos supor, se é dia 7, lá pro dia 20, 20 e pouco, já vai fechar. Se tu botar dia 2, é 5 dias antes. Então, as compras que você fez naquela época, naquela região ali, não vai cair na fatura nova. Ela vai ser jogada para outra fatura. Então, você não deixa de não pagar. Você paga, você adia uma compra. Vale a pena fazer isso? Depende. No meu caso, vai valer a pena porque eu recebo dia 2. Então, não tem por que eu pagar dia 7. Eu vou pagar dia 2, assim a fatura fica mais tranquila e eu vou saber me organizar melhor. Sabendo que quando eu fizer isso, provavelmente alguns valores vão ser alterados. Ah, e aí, o que acontece se alterar esses valores? Como eu vou entender? Qualquer coisa, claro que cada caso é um caso, depende da sua compra. Se você comprou dia 24, dia 25, essa fatura provavelmente ia vir no dia 7. Só agora para o dia 2 ela não vai vir. E aí ela vai jogar para outro dia. Tá, mas aí como é que eu vou ver isso aí? Aí você vai ter que ligar para o Hipercard, porque ele vai ter que explicar cada compra e eu não vou conseguir explicar cada compra, porque cada um tem uma compra e uma data de vencimento. Mas vamos ao que interessa, uma parte do vencimento da fatura que eu vou te mostrar agora. Vamos lá. Vamos lá então, pessoal. Aqui, ó. Vou entrar no aplicativo Hipercard. E agora eu vou apertar em serviços. Tá vendo aquele botãozinho azulzinho, aquela bolinha azul ali embaixo? Serviços. Esse botão lá embaixo, vou clicar aqui. Em serviços, aqui. Agora eu vou descer, ó, ajustes de cartão, vencimento da fatura. Eu vou apertar aqui, ó, vencimento dia 16 e eu vou alterar para o dia 13, por exemplo, tá? Agora eu confirmo a alteração e vai estar prontinho. A minha fatura vai estar alterada. Pessoal, não te falei que era bem simples alterar a data? Alterando, agora é só se preocupar com a questão dos pagamentos ali, dos vencimentos, se vai ser dia X, dia não. Aí, assim, ó, vai ser os primeiros 2 meses meio complicado da fatura, o próximo depois já entra num calendário normal de pagamento. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. No final desse vídeo vai ter uma playlist ali, tudo sobre o Hipercard. São alguns vídeos que eu já fiz sobre o Hipercard, como consultar a fatura, como cancelar o cartão, que eu tenho certeza que vai te ajudar, se caso você tiver mais dúvidas sobre o Hipercard. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, inscreva-se no nosso canal e até o próximo vídeo.